Olha, um motorista perdeu o controle direcional do carro e bateu em um veículo da DME Distribuição. Eles realizavam, eles estavam trabalhando, olha isso. Eles faziam a manutenção na Avenida Vereadora Edmundo Cardillo, região, né, região oeste, da região leste da cidade. Vereadora Edmundo Cardillo, leste. É tanta região que a gente fica até perdido, né? Mas isso aí foi ontem à noite e três pessoas ficaram feridas. O veículo atingido pertence a uma empresa terceirizada que presta serviço à DME. Os veículos seguiam sentido Zona Sul. Segundo os militares, dos bombeiros, três homens, três pessoas, dois homens e uma mulher, estavam no automóvel. Essas pessoas ficaram feridas e foram socorridas com a ajuda do SAMU. Foram encaminhados para a Santa Casa e o Hospital Margarita Morales. O motorista e o passageiro que estavam no caminhão não tiveram ferimentos. A Polícia Militar até o momento não soube informar a dinâmica do acidente. Por causa da batida, a pista precisou ficar interditada por alguns minutos, né? Na sequência, o trânsito foi liberado em meia pista. Mas que susto para esse pessoal que estava no carro e principalmente para quem estava realizando ali manutenção. Graças a Deus, os profissionais não estavam na parte de trás, né, do caminhão.